cima. Eu gostaria que os irmãos levantassem a mão, porque eu vou lançar uma palavra profética para os irmãos. Quem é que disse que você nasceu para viver para baixo? Quem é que disse que você nasceu para viver uma vida de decepção? Deus te fez para você viver por cima. Deus te fez você para viver por cima. Deus te fez você para viver por cima. Mesmo Davi sendo pequeno, Deus queria Davi. Observa, Davi, além de ser rejeitado pelo seu próprio pai, ele era pastor de ovelha. Mas o interessante disso tudo é que ele não pastoreava qualquer tipo de ovelha. Ele pastoreava ovelhas malhadas, que não tinha valor algum para o mercado. Ovelhas malhadas ninguém quer comprar, ninguém quer negociar. Mas o interessante disso tudo, além dele pastorear ovelhas que não tinha valor, ele era fiel ao seu pai. E prova na Bíblia, quando vinha o urso, o que ele fazia? Ele matava.